projeto leva para os alunos da polícia, os alunos do Colégio da Polícia Militar do Paraná, noções de atendimento pré-hospitalar, de combate a incêndios, rapel e também atividades de busca em montanha, além de técnicas de primeiros socorros. Para se ter uma ideia, mais de 30 alunos participam do Bombeiro Escolar só neste ano. Esses jovens aprendizes descobrem desde cedo noções importantes para a prevenção de acidentes e salvamento. O responsável por ensinar é o Sargento Rocha, do Corpo de Bombeiros, que ajudou a resgatar um projeto criado há mais de 2 décadas dentro do Colégio da Polícia Militar do Paraná, em Curitiba, para orientar cada um desses estudantes como evitar e controlar situações de risco. O grande sentido desse projeto é a multiplicação, que eles se tornem multiplicadores dentro da comunidade escolar, de bons caráteres e da capacidade de salvar vidas em situação de emergência ou urgência. São alunos do segundo ano do ensino médio que passaram por um processo seletivo e que conquistaram a chance de aprender com quem já tem experiência. Uma oportunidade bastante valiosa. Cadê o curso de bombeiro? Cadê o curso de bombeiro? Nunca sai daqui cansado! Nunca sai daqui cansado! Para nós é muito importante porque capacita os alunos do colégio a atendimento de pequenos traumas, socorros de urgência, pequenos incêndios, então para exercer a atividade do bombeiro, né? Obviamente que são noções, né, da atividade do bombeiro, mas acaba ajudando ali familiares, colegas e terceiros na atividade do bombeiro. Neste ano, 33 alunos participam do projeto e uma das atividades práticas acontece na piscina, onde eles têm a oportunidade de aprender sobre como agir em ocorrências envolvendo ambientes aquáticos. São técnicas de resgate, identificação de algum afogado, que é importante, e como pedir ajuda, como também poder intervir, dar um meio de salvamento ali para ele, então uma boia, algum meio que ajude aquela pessoa. Eles aprendem isso, né, e estão praticando agora toda essa técnica na piscina, como tirar alguém da água, se possível. Então é todo o básico que a gente faz no bombeiro, eles estão tendo em miniatura, vamos supor assim. Ensinamentos que podem salvar vidas. Vários dos alunos nos trazem depois a experiência de ter ajudado os familiares, de ter ajudado o irmão que acabou se afogando com leite materno, acabou se afogando com alguma coisa, executando as manobras que ensinamos em sala de aula, ou até mesmo sabendo ligar para o 193, sabendo o que falar quando você liga para o telefone de emergência, o que para nós, bombeiros militares, já acaba ajudando bastante no desenrolar da ocorrência. Empenhados, os adolescentes se formam no final do ano após uma carga horária de 100 horas de aulas, com uma sensação de dever cumprido. A gente realmente aprende como a gente pode usar isso na prática, como a gente pode ajudar as outras pessoas, mesmo que como um civil. Então, ter essa segurança para lidar com situações adversas, ter essa segurança para poder estar em ambientes adversos, né? Por exemplo, hoje a gente vai ter aula de salvamento aquático, é algo muito importante. Eu acho que todo mundo deveria ter a oportunidade de realmente aprender, saber o que fazer e ter uma calma, né? Saber como lidar com essas situações adversas.